Seu ventilador tá fraco, ó, fazendo esse barulho, ó, não roda, ó. Ele tenta rodar, mas não roda, ó. Tá bem fraquinho, só fazendo barulho. Vamos resolver agora. Você vai retirar a hélice dele, tira a hélice. A gente vai fazer a lubrificação, vou te mostrar como que faz e qual óleo que você vai usar. Ó, tirou a hélice, abre a caixinha que tá aqui atrás, ó. Abriu a caixinha, tirou. Você vai colocar um pouquinho de óleo. É o óleo de carro, óleo 40, galera. Não é óleo de máquina e nem é óleo de cozinha, ó. Óleo 40, dentro da caixinha, é aqui dentro. Você coloca o óleo aqui, você vai fazer esse movimento para cima e para baixo. Você vai soltar o ventilador, porque a bucha tá agarrada. Ou se ela estiver muito ruim, aí você vai ter que trocar a bucha ou colocar rolamento, ó, para cima e para baixo. Você vai fazer isso aqui na frente, mas tem outro segredo, ó. Coloca aqui e você vai fazer para cima e para baixo para soltar. Se você tiver sem dinheiro, você vai fazer isso aqui. Se você não tiver, você coloca logo o rolamento e resolve. Ó, liguei, ó, o eixo soltou, mas eu vou passar uma lixa, ó. Passa a lixa para limpar o eixo, ó. Você coloca mais um pouquinho de óleo, é pouco, tá? Não precisa ser muito, ó. Colocou aqui na frente, não deixa cair dentro do motor e você vai ligar ele, ó. Acabou o barulho e ele voltou a funcionar em qualquer velocidade, a primeira, segunda e terceira. Se as buchas estiver muito ruim, aí tem que fazer a troca. Nesse aqui eu vou colocar rolamento, tá? Porque eu só trabalho com rolamento, não trabalho com bucha. Ele volta todas as velocidades.